Aê, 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 voltei, voltei, voltei. É isso aí, voltei, galera, voltei. Já tô com a minha roupinha antiga. Já acabou o Halloween. Já acabou o Halloween. Mas enfim, galera, estamos de volta aqui com a nossa série de Minecraft Windows 10 Edition. Então, galera, no vídeo passado eu fiz uma pergunta para vocês. Quem assistiu o vídeo até o final respondeu. Então, eu tô muito feliz que muita gente assistiu até o final. Mas ainda não é o bastante. Vocês não estão assistindo todos os vídeos até o final. E às vezes eu faço uma pergunta e vocês ficam sem saber. Entendeu? Então tem que assistir o vídeo até o final, galera. Se tiver chato o vídeo, coloca nos comentários. Dica, tá chato o vídeo. Me explica o porquê. Porque aí eu vou tentar melhorar ao máximo para vocês, para deixar um vídeo bem interessante. Meu Deus, que barulho é esse, cara? Eita, nós, tem alguém tentando arrombar. Mas enfim, vamos continuar com a nossa aventura aqui rapidão, galera. Vocês pediram pra eu ir até a caverna. Vocês pediram pra eu ir até a caverna. Ai, caceta! Mas eu já peguei fogo, não acredito. Não, pera aí. Sai fora, cara, sai! Ai, ai, vou morrer. Não, eu tô sem espada, tô sem nada. Ai, meu santo cristinho. Ai, corre, cara, corre, corre, corre. Cachorrinho, cuidado aí, fica tomando conta aí. Eu vou pegar uma espada. Eu acho que eu deixei minhas coisas aqui. Estou sem nada, cara. O que que é isso? Pera lá, que agora você vai ver só. Vai sentir o poder da minha espada. Cadê você? Ué, eu acho que ele morreu. Não deu. Não deu tempo. O fogo consumiu. Ele foi consumido. Ele foi consumido. Muito bem. Melhor assim. Aquilo. Ai, pensei que tinha um bicho lá dentro da minha torre. Mas enfim, como eu tava dizendo, vocês pediram para eu explorar a caverna que fica embaixo da casa. Então nós vamos explorar a caverna. Só que eu vou precisar de coisas. Eu vou precisar fazer mais ferramentas porque sabe como é, né? Vamos lá. Vamos fazer ferramentas. Vou fazer mais uma espada. Ok. Vamos fazer mais uma picareta. Certo. Porquinho, você tá me empurrando, cara? Não me empurra, cara. Eu não sei se eu faço uma pá. Talvez seja importante. Às vezes tem terra lá no fundo, né? Eu precisava de uma armadura, cara. Eu tô sem armadura. Pior que o ferro acabou, tem 6 ferrinhos só. Tá tenso, cara. Tá tenso. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou levar. Oh, meu Deus do céu. Vou levar uma crafting table. 4. Beleza. E aí, se eu pegar ferro lá. Mas enfim. É, se eu pegar ferro lá, eu faço armadura lá mesmo. Eu vou levar até fornalhinha já. Levar a fornalha, porque se a gente for prevenido, a gente consegue. Vamos lá. Fornalha pronta. Temos fornalha. Vou deixar aqui. Crafting table. Uma pá. Picareta extra, né? Deixa aqui. E espada extra. Eu acho que é pouco, né? Mas tudo bem. Eu vou levar madeira, cara. É, melhor levar madeira. Assim. Eu fico prevenida, vou levar 20. Pronto. 20 madeirinhas, eu fico prevenida. E é isso, galera. Então, agora nós vamos partir para a nossa aventura na caverna. Eu espero que a gente consiga encontrar bastante coisa, né? Muito minério, diamante, principalmente, porque a gente tem que ir para o Nether, né? Então é isso. Bora lá! Bom, estamos entrando aqui na nossa caverninha que eu já sinalizei e eu não fiz. Não fiz. Ai, eu não fiz. Tochas, cara. As tochas são importantes. Apesar de que eu já furei isso aqui, já coloquei tocha, mas é importante a gente levar tocha. Eu esqueci de levar tocha. Olha, manual do minerador. Primeira coisa a se fazer, levar água. Balde de água, a gente nunca sabe, a gente vai cair numa lava lá, a gente joga água lá em primeiro e já
fica salvo. Mas enfim, eu esqueci de trazer água. Água para mineração é importante. Água para mineração é importante. Que tenso, cara, que tenso. Mas vamos lá, vamos continuar. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer os sticks aqui. E assim que eu encontrar carvão? Ih, caramba, tô mal hoje. Assim que eu encontrar carvão, eu vou fazer as tochas. Não posso cair aqui, não, cara. Por aqui. O que que temos aqui? Ok, já temos um pouco de ferro. Eu tô presa de novo na teia. Eu vou fazer o seguinte, vou fechar isso aqui, porque isso aqui tá irritando. Eu acho que a água tá chegando, tá vindo daqui, ó. Pronto. Aê. Tudo certo. Lápis lazuli. Temos aqui coisa que não. Eita. Que susto, caraca, eu tomei susto de verdade, cara. Eu tomo susto com esses bichos. Que saco. Sai pra lá, coisa feia. Tá pensando o que da tua vida? Ai, que susto, cara. Vamos pegar esse carvão aqui pra gente fazer tocha. É só pra facilitar mesmo. Estou a fim de achar ferro e diamante. Ó, tem ouro aqui. Ouro também é legal. Não sei pra quê, mas é. Vamos pegar esses ferros aqui. Olha. Vamos fazer as tochas. Já dá pra fazer as tochas. Beleza. Opa! Ferro. Bora lá! Vamos passar esse negócio aqui. Eu tô com um pouco de medo de cair aqui, mano. Perigo. Totalmente perigoso. Vamos subir aqui para ver o que que tem. Tá acabando a picareta já. Já tenho. Eu tenho outra, mas sabe como é, né? Eita! Que tem aqui? Minha nossa, mãe! Diamante, cara! Minha nossa senhora! Que beleza. Opa, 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 opa. Tem mais aqui, cara. Será que eu consigo? Opa. Um aqui. Não. Caraca. Vamos ver se essa daqui dá pra pegar. Deu. Mais algum? Ah, acabou a picareta, que saquinho. Sempre, geralmente onde tem redstone tem diamante, galera. Picareta já vai acabar daqui a pouco e conseguimos apenas dois diamantes aqui nessa aventura. E eu nem sei como é que eu vou sair daqui, cara. Subir aqui, cara. O que será que tem aqui? Nada, né? Eita, nós. Eu vou subir aqui. Vamos usar aqui um pouco de pedra e a gente consegue subir. Eu acho. Ok. Tá tudo muito escuro. Eita, nós chegamos num salão. Salão doido aqui. Eu acho que eu já passei por aqui antes, cara. Eu já passei por aqui, eu acho. Meu, é muito fácil de se perder por aqui, cara. Extremamente fácil. Cara, eu podia pegar esses trilhos aqui e poder fazer uma espécie de trenzinho lá em casa, né? O que vocês acham? Fazer um trenzinho lá pelo local lá onde que a gente tá morando. Ia ser interessante.
Galera, eu tô, acho que eu tô vendo mais um diamantezinho ali, ó. Acabei de chegar aqui. Olha lá. Só que temos uma aranha ali. Olha só. Diamante. Muito bom. Muito bom conseguir diamantes. Tem mais ferro aqui. Tem que tomar cuidado pra não me ferrar, né? Au! Que isso? Que susto! Nem tinha visto você. Caramba, aranha! Ah, se ferrar. Morre. Coisa feia. Ai. Que lugar é esse? Meu Deus. Não? Nossa senhora. Se eu chegar ali do lado. Nossa, não quero morrer, não, cara. Olha, tem lava lá em cima, cara. Tá caindo. Minha nossa. Nossa, acho que aqui não é um bom lugar, cara. Não é um bom lugar. Tô com um pressentimento ruim. Minha nossa! Que susto que eu tomei, gente! Vocês viram? Caiu ali aquela gravel ali. Eu pensei que eu tinha caído na lava. Mano, se eu cair na lava. Ai, meu Deus, eu tenho um treco, cara, sério. Não posso cair na lava. Mas, galera, é o seguinte, não tô encontrando nada de bom aqui nesse lugar, não, cara. Eu acho que eu já tô bem abaixo da mina abandonada. O que eu mais tô encontrando é ferro mesmo. Encontrei 3 diamantes. Ó, tem bastante ferro aqui, tem lápis lazuli e tudo mais. Mas eu não tô encontrando nada assim de interessante que a gente encontra numa mina abandonada no Minecraft normal, né? A gente geralmente encontra aqueles carrinhos com coisas dentro, com loot bom, né, e tal. Mas aqui no Minecraft Windows 10 não tem nada. Nada. Eu sei lá. Eu acho que eu vou tentar voltar para casa porque tá tenso aqui. Não tem nada de interessante. Não tem nada de interessante aqui, mano. Será que vai isso aqui? Pra onde vai isto? Vamos lá. Subindo. Ah, não, cara. Não. Ah, pô, pensei que ia pra algum lugar interessante. Vai pra lugar nenhum. Vou continuar pegando os ferrinhos aqui. Ih, caraca, olha só, quase que eu me ferro. Tem que fechar esses buracos aí. Diz que eu me ferre de vez. E eu não tô a fim de cair na lava, não, cara, sério. Então, tem que achar um lugar pra eu sair daqui agora. Tá difícil, tô perdida aqui dentro, totalmente perdida. Sabe quando a gente perde aquela noção? Perde noção de tudo, cara. Não tem. Mas tem ferro adoidado, isso é bom. Vamos ver quanto de ferro que eu vou conseguir nessa exploraçãozinha aqui. Porque realmente eu tava precisando de fazer a minha armadurinha. E agora a gente já vai ter ferro bastante mesmo. Olha, tô com um pack de ferro já. Só falta mandar cozinhar. Botar na fornalha. Meu Deus do céu! Mano, se eu quebrar alguma coisa e errar nesse, e eu cair na lava, mano. Ai, meu Deus do céu. Esses dias aí eu tava jogando Minecraft e eu tava com acho que 6 diamantes e de repente eu caí na lava. Agora tu imagina a situação de estar com diamante e morrer na lava. Quem já passou por isso? Quem já passou por isso? Diz aí nos comentários pra mim. Qual foi a sua reação? O que que você fez? Meu Deus. É muito tenso. Demais. Vamos ver se fecha aqui. Essa lavinha. Eu acho que não tem nada por aqui, não. Eu tenho que encontrar um lugar pra gente sair, cara. Vamos ver se. Não, aqui não tem nada. Ai, ai, tô perdida. Tô perdida. Tem lava ali, ó. Muita lava. Diamante, que é bom. Necas, né? Mas em compensação tem ferro bastante.
E ouro, muito ouro, ouro. E agora, para onde será a saída, hein? Olha, essa picareta aqui é a última. Acabando essa, já era. Nossa. Por pouco, hein? Por pouco a gente não morre tostadinho ali, hein? Ai, meu Deus. Opa, vamos subir aqui. Vamos ver se a gente consegue achar algum lugar pra gente poder sair dessa pinóia. Opa, tô vendo luz. Que luz é essa? Ué? Ué, um buraco. Nossa, mano. Pior que eu acho que eu. Ah, eu tenho bastante. Tem bastante. Eu acho que eu vou sair por aqui, galera. É um buraco. Vamos ver onde que vai dar esse buraco aí. Ih, caraca. Peraí. Vamos pegar mais aqui. Eu acho que eu não vou ter suficiente, hein? Será que eu vou ter? Ah, é muita. Eu vou morrer daqui a pouco já. Caracas! Que lugar é esse, cara? Que lugar é esse? Olha, tô quase saindo. Falta só mais um pouquinho. Ó, esses seis areias aqui, acho que já dá jeito. Consegui sair. Todo lado de fora. Muito bem. Agora é só que eu não sei onde que eu tô. Ah, tô perto de casa, galera. Olha lá. Muito bem. Tô perto de casa. Aproveitar aqui e levar isso. Tô pertinho de casa. Ai, santa torre, hein? Santa torre. Se não fosse essa torre, eu não conseguiria me localizar. Mas é isso. Ai, que é isso, mano? Como assim? Ai, eu tô morrendo. Pera aí, deixa eu comer alguma coisa. Não, não posso correr. Ah, pera aí. Não. Ok. Conseguimos. Estamos fora daquela porcaria de caverna. Olha, acho que eu devia ter ido vasculhar lá aquele lugar de neve lá, viu? Acho que era melhor, hein? Bom, mas o importante é que eu consegui sair, galera. E é isso aí, esse foi o vídeo e eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários e também compartilhar o vídeo nas redes sociais, ok? Ufa! Nem acredito que eu consegui escapar daquele buraco. Mas é isso. Pelo menos consegui 3 diamantes e isso daqui já dá para fazer uma picareta. E com a picareta de diamante a gente vai conseguir pegar obsidians. Beleza? Então é isso. Fui, galera. Tchau, tchau.